Eu ia pegar a cesta e revender os produtos por unidades pra ganhar. Não, não, não. Aí a Lili, nossa, não entendi ela. Porque eu não entendi o que ela queria. Pelo que o Leica ligou, a Lili tinha pedido uma coisa pra ela voltar. E aí o Leica ligou, eu vi que ela tá com a Lili. Ai, mais padeceu. Sai lágrima dos três olhos. Estamos... Tá ligado a pistola? Se tiver que vender aqui, às vezes, minha TV. Me enfiei no forro de casa lá pra puxar a tomada e ele me deu uma ajoelhada na tesoura, até eu não deu. Aquela senha. Se ele pedisse o número de cartão ainda ou alguma coisa, mas ele não quer. Isso, eu imprimi, deu só recorte. Não importa, não. Não, é aquele e-mail que ela senha não confere. Ele tem que criar uma conta ou se os dados estão errados. Eu já mandei o WhatsApp pra eles, a Santos até. Era o Luciano ou o Luiz André? Até. Porque se ele ainda pedisse algum outro dado, mas ele pede e-mail e senha pronto. É, a senha não confere e o e-mail também diz que não dá. Pois é. Então é o e-mail.
tem que ver se... Quando tu fez o cadastro lá, tu deu esse e-mail. É, então é, então provavelmente é isso. Não vai escapar. Ou o que tem que tentar fazer é ligar pra van pra ver se tu tem que trocar o e-mail. Vamos ver se é aquele e-mail que tá correto. Eles não têm um 0800, uma coisa da vida assim? Não, nem sei. Mas eu acho que tô ligando o 0800. É, e de repente mais fácil tu ver com o pessoal. A van não tem aplicativo? Eu acho que eles têm aplicativo, tenta baixar. De repente pelo aplicativo é mais fácil, porque daí tu bota ali, daí vai pedir mais teus dados do que só no site. Tô fechando aqui, peraí. Eu tô fechando, eu só não tenho chave. Senta aí. Tá tudo? Não, só vim daqui pra lá e só pra cá. Depois, eu desliguei os computadores. A máquina desligada. Espera aí, é que é o ladinho. Deixa eu achar ali, é aqui. Esse cadeado. Não é cadeado, é o cadeado.